Rapaz! Que jogo foi esse, cara? Que jogo foi esse, meus amigos? Vamos falar sobre Lakers e Blazers, esse jogo espetacular que terminou agora há pouco, que fechou com chave de ouro, com chave de diamante, com chave. Cara, com chave de tudo. Fechou da melhor forma possível a rodada de domingo. Que jogo sensacional! Onde o Lakers, depois de meter um comeback de 25 pontos, Venceu o Blazers por 121 a 112. Que jogo sensacional! Vamos falar sobre este jogo, mas antes, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha com seus amigos que é muito importante, ajuda muito mesmo o meu trabalho. Fechou? Vamos lá, galera. No primeiro período, o Lakers teve um início muito forte, né? Tendo o LeBron muito bem, atacando bem em transição, o Lakers conseguiu meter uma run de 15 a 2 nos três primeiros minutos. O Blazers conseguiu. Se reorganizar, o Damian Lillard, Simmons conseguiram ali pontuar bastante, o Jeremy Grant também foi muito bem e o Blazers conseguiu voltar para o jogo. Só que LeBron James e Thomas Bryan conseguiram fechar muito bem o primeiro quarto e o Lakers venceu por 33 a 26. Só que aí, no segundo período, meu amigo, o Lakers tomou um prejuízo que foi brincadeira. O Blazers. Simplesmente, cara, mastigou, engoliu e cara, jogou fora o Lakers. Foi loucura o que o Blazers fez com o Lakers no segundo período. Sobre comando de Afne Simons, que foi espetacular. Cara, o Affern Simons meteu 17 pontos no segundo período. Sob o comando da Afne Simons, o Blazers simplesmente meteu 45 a 13 no Lakers no segundo período. Exatamente. 45 a 13. Poucas vezes nessa temporada eu vi um time ser tão amassado como o Lakers foi no segundo período. Foi coisa de louco. E não foi só a não, tá? Ele liderou a galera. Mas o Jamie Lillard foi sensacional. Inclusive, o Lillard me meteu uma bola do meio da quadra, basicamente, nos últimos segundos que foi, cara, foi coisa de louco. Foi coisa de maluco, cara. Sabe o Blazers com volume absurdo, defensivamente o Blazers acabou com o ataque do Lakers. Cara, foi foi assustador. Foi assustador e o Blazers foi pro intervalo vencendo por quase 30. E eu não vou mentir não. Achei que o jogo tinha acabado. Não confiei em papai LeBron, o que foi um erro. O que foi um erro porque nada como um intervalo tendo LeBron James te motivando para fazer você voltar mais forte para o terceiro período e foi o que aconteceu. O Lakers que foi amassado no segundo período amassou no terceiro. Minha mãe usa uma frase que se encaixa muito bem nesse contexto do Lakers que é os humilhados serão exaltados. Minha mãe usa muito essa frase, usa muito essa frase e ela cabe para o contexto do Lakers porque o Lakers foi humilhado no segundo período, mas meu amigo foi exaltado de uma forma no terceiro. Que foi maluquice. Não foi um amasso igual do que tomou no segundo, mas foi um belo do amasso. Cara, o LeBron James simplesmente passou como um rolo compressor pelo Blazers no terceiro período. Foi impressionante. Toda vez que o LeBron partiu na transição, o Blazers não conseguiu parar. E não só o LeBron, tá? Dennis Schroeder, bem demais. Thomas Bryan, cara, o Thomas Bryan foi absurdo no terceiro período. Obviamente, o LeBron foi o grande nome, com 16 pontos, 6 rebotes, mas o time em si do Lakers foi fantástico. E defensivamente, o Lakers travou o Blazers. Tirando o Damian Lillard, que conseguiu chegar ali em dígitos duplos no terceiro período, nenhum outro jogador do Blazers chegou perto de 10 pontos. Chegou perto de 10 pontos. Foi impressionante, depois de meter 40-20 no terceiro período, o Lakers voltou completamente para o jogo. E posso falar, e digo mais, dominou o jogo. Dominou o jogo, porque diferente do que aconteceu com o Lakers, o Blazers não teve um intervalo para se, re se reorganizar. Não teve. Teve ali, cara, cinco minutinhos e vamos pro jogo de novo. Tanto é que o quarto período iniciou com a mesma pegada do terceiro. Com o quê? Com o Lakers pressionando. O Lakers pressionou, pressionou, pressionou. E depois ali de cinco minutos de quarto período, o Thomas Bryant meteu uma bola de três que virou o jogo que virou o jogo. A partir daí, o jogo ficou muito intenso, sabe? Os ânimos ficaram à flor da pele, coisa que favoreceu demais o Lakers. Porque quando você tem o Patrick Beverly, quando você tem o um Thomas Bryan, o um LeBron James, que são jogadores muito, sabe, muito intensos que sentem muito o jogo. Duas duas coisas podem acontecer quando o jogo fica nesse nível de competitividade. Ou esses três caras vão decidir o jogo para você, ou eles vão ferrar com seu time. Para sorte do Lakers, aconteceu a primeira opção. Os três, tiram... fora que o Dennis Schroeder também gostou pra caramba, né? mas os três, especialmente, adoraram esse clima intenso que o, jogo... que o jogo ficou. E os três foram absurdos. O LeBron muito bem no ataque. É... Thomas Bryan ajudando dos dois lados. Ajudando dos dois lados. O Thomas Bryan foi a primeira opção de passo do LeBron na maioria das posses. Por quê? Porque ele estava muito bem no jogo. E o Patrick Beverly, né? Torrou o saco do Damian Lillard de uma forma que desestabilizou o Damian Lillard. A verdade é essa. Ele, alguns vão negar. Mas a verdade é que o Beverly desestabilizou o Damian Lillard. Inclusive, tem uma cena maravilhosa do Beverly saindo do, do jogo nos últimos segundos. Fazendo assim, né? Tipo. Game time tá quebrado. O Time tá quebrado? E realmente, o Beverly quebrou o game Time do Lillard. Foi impressionante, cara. Depois que o, que o Lakers abriu cinco pontos de vantagem, o Lakers não perdeu mais. O Lakers não correu mais risco. Porque dominou completamente o jogo. O Blazers murchou completamente na partida. E aí, só restou para o Blazers amargar a sua 25ª derrota e sobrou para o Lakers comemorar e muito sua segunda vitória. Indo para os destaques do jogo, cara, temos, tem, temos vários aqui, cara. Pelo Lakers, ó, o LeBron, para mim, foi o melhor jogador do Lakers e melhor jogador da partida. 37 pontos e 11 rebotes. Thomas Bryan jogou uma barbaridade, velho. 31 pontos e 14 rebotes, jogou muito. E eu quero destacar o Dennis Schroeder: foram 24 pontos e 8 assistências para o Schroeder. Inclusive, vamos falar aqui: o que tá jogando o Schroeder nas últimas semanas é brincadeira, hein? Tá jogando demais. Pelo lado do Blazers, eu vou destacar o a Simons, que meteu 31 pontos, mas depois do segundo período. Ele deu uma caída boa de produção. E o Damian Lillard, né? Que meteu 24 pontos e 10 assistências. Mas fora os dois. Jeremy Grant fez um jogo ok, mas. O Blazers sentiu demais o jogo, cara. Quando o Blazers perdeu os 25 pontos de vantagem, sentiu demais. Mas eu quero saber de você o seguinte: o que, que você achou do jogo? Comenta aqui. Que eu quero saber a sua opinião. Se gostou do vídeo, gostou do vídeo. Deixa o like, se inscreve, compartilha com seus amigos, ativa as notificações. Que é importante pra caramba ajuda muito mesmo o meu trabalho. Dá uma olhada no primeiro comentário fixado porque vai ter um link que vai te oferecer 7 dias grátis para testar o League Pass, que é a melhor plataforma de streaming de jogos da liga. E depois de 7 dias você ainda tem desconto nos planos mensais e no plano, né, mensal e anual. Então aproveita essa oportunidade. E é isso, né? A gente se vê mais tarde com mais conteúdo, um grande abraço e Lakers do céu, hein? Que entretenimento você nos proporcionou nessa noite. Que coisa maravilhosa. Tamo junto, grande abraço e até a próxima, galera. Tchau, tchau.